você ligado aqui no Balanço Geral, você ligado também no nosso canal Na Cozinha com Loares Ferreira. Hoje eu vou te ensinar a preparar um bolo de leite condensado. São poucos ingredientes, mas que fica uma delícia. Para preparar esse bolo, nós vamos precisar de 4 ovos, uma pitada de sal, uma colher de sopa de fermento em pó, 100 gramas de coco ralado, uma caixinha de leite condensado e uma colher de amido de milho. São apenas esses os ingredientes que nós vamos precisar para fazer esse bolo. Vamos ao preparo? Tá, vem comigo aqui. Primeiro passo, né? Vamos começar aqui com os ovos, aqui no liquidificador. Quebrando aqui um a um. Vamos colocar aqui os ovos. Esse aqui é um bolo bem gostoso. Bolo fácil de ser feito. Uma delícia. Então aqui colocamos os ovos, vou colocar aqui o coco ralado, aqui vem o leite condensado, agora vem aqui o fermento, o amido de milho, uma colher bem cheia, né? Amido de milho e uma pitadazinha de sal, é o que nós vamos precisar aqui. Aqui já vou pegar agora isso aqui e levar para o liquidificador. Bom, aqui, né, já batemos a nossa mistura, agora vamos para a forma. Bom, aqui eu vou utilizar uma forma, né, untada com margarina e farinha de trigo, né, como você faz um bolo convencional. Então já está untada aqui. Vou pegar essa mistura e vou colocar aqui nessa forma. Agora vamos trazer aqui para o forno, pré-aquecido, tem uns 10 minutinhos que eu liguei o forno, aqui a temperatura 180 graus, é o que nós vamos utilizar para colocar esse bolo aqui. E aqui nós vamos aguardar mais ou menos uns 15, 20 minutinhos, 25 minutos mais ou menos nesse forno aqui. Lembrando que cada forno tem, né, uma metodologia. Esse aqui é um forno elétrico, mas muitas pessoas trabalham com forno a gás. Cada forno, né? Você conhece o seu forno, cada forno você tem ali uma temperatura também. E a temperatura que eu uso nesse bolo aqui, 180 graus, pré-aquecido por 15 a 20 minutinhos. Agora é só aguardar nosso bolo de leite condensado assar aqui nesse forno. Bom, e aqui o nosso bolo já está assado. Olha aqui, ó. Já está aqui o nosso bolo. Está aqui. Vamos tentar desenformar aqui. Lembrando que o bom para desenformar é o bolo frio, mas está quente aqui, mas eu vou desenformar para você ver como é que ficou esse bolo aqui. Vamos tentar? Será que funciona, Flávio? Vamos lá. Olha a aposta. Opa, olha aí, ó. Ficou moreninho o nosso bolo de leite condensado. Tá aqui, ó. Só pra você ver como é que ficou aqui esse bolo. Olha aí, vou tirar um pedaço aqui maior. Só pra você ver como é que ele ficou por dentro. Olha aí, ó. Tá aí, nosso bolo de leite condensado. Bom,
Bom, então vamos saber, né? Bonito ficou, né? O nosso bolo de leite condensado. Mas será que ficou gostoso? Vamos aqui. Vou aqui. Tirar um pedacinho. Né? Bolo quente. Olha aí. Fica fofinho. Né? Olha aí. Vamos ver como é que ficou. Sobressai aqui o coco, não fica muito doce e é muito legal, viu? Ficou muito bom. Isso aqui com um chá, um cafezinho, vou te contar, viu? Gostou da nossa receita? Poucos ingredientes, fácil de ser feito e vai agradar todo mundo. Então, tá aqui nosso bolo de leite condensado. Valeu, galera. Obrigado aí pela audiência aqui no Balanço Geral. Obrigado pela companhia também no nosso canal do YouTube, na Cozinha Coloares Ferreira. Até a próxima. Valeu!